Salve galera, hoje vamos ver aqui o rework visual da Xerife Caitlyn que vai ter por conta das atualizações que a história vai dar com o Arcane, né? A série Netflix. Lembrando que a gente vai assistir o primeiro episódio lá na minha Twitch TV, então segue minha Twitch TV lá nos comentários e em breve farei lives no Facebook, tá bom? E vamos ver aqui o rework, eu tô bem ansioso, é a minha primeira impressão sobre os reworks visuais. E vai trazer mais aprofundamento no que é a Caitlyn de verdade, né? Uma xerife, o estilo dela vai ficar mais piltovense também. É, vai ter lá mais uma característica mais visual mesmo de Piltover que não tinha na Caitlyn, que vai ter agora, que eu acredito, né? Pelas essas primeiras imagens que eu vi aqui. É a primeira vez, literalmente, que eu vou ver com vocês. Então, bora, vamos ter aqui e comentando juntos aqui enquanto a gente vê. Muito bonito. Olha isso. Olha essa aqui. Nossa, se ela tivesse sobretudo, adoro sobretudo. Aqui ela é antiga, né? E vamos vendo aqui. Eles fazem muitos desenhos, né? Pra fazer, pra chegar um resultado final. Ela sem chapéu. Eu queria entender pra que fazer isso aqui, né? Essa parte. Esse furo, talvez pra ver essa parte aqui. Eles, né? Tanto faz, né? Deve ser por isso. Nossa, mas é muito bonita essa roupa, né? Muito Piltovense. Ficou muito mais. Um steampunk, né? Bem legal. Todos os. Vocês viram ali que tem um demoniozinho ali, ó? No... Olha. Foda-se. Era pra ser a Jinx aqui, acho, acredito. Colocaram um chifrinho aqui, ó. Ou qualquer pessoa aleatória que aparecer aqui, eles colocaram chifre aqui, caralho, como assim? Nossa, muito melhor essa skin. A antiga parece mais uma fantasia. Aqui, vamos ver direito como ficou. Olha só os detalhes aqui. Nossa, muito bonita, muito legal. Tá parecendo realmente uma policial agora. Você vê uma policial normal na rua. A Vi continua ainda sendo um pouco mais, digamos, sexualizada. Não que eu veja algum problema nisso, na roupa que tinha antes, de como um fetiche mais sexual de mulher vestir policial, né? Mas agora ela tá bem interessante, assim, gostei bastante. Só que eu fiquei triste que não tem mais a Jinx aqui. Talvez seja uma referência Arcane, né? Se for uma referência Arcane, eu vou achar legal. Aqui. Caitlyn da Resistência. Muito foda. Pra quem não sabe, as lores da Resistência, das skins da Resistência, tem toda uma teoria muito antiga, irei refazer essas teorias, mas se quiser ver aqui no meu canal, procura aí skins baseadas na lore aqui no meu canal que você acaba encontrando essa skin nesses meus vídeos, tá bom? Olha esse aqui como ficou. Bem Rengar, né, aqui. Muito interessante. A Splash Art acredito que não vai mudar muito. É, não mudou muito a splash art. Ganhou mais alguns detalhes na arte. Essa acredito que não vai mudar muito também, porque já era nova, né? Talvez eles coloquem algo a mais na arte pra falar, ah, vamos vender mais, né? Pra vender mais, chamar mais atenção, colocar mais detalhes, deixar melhor ainda, né? Sempre tem que fazer. Essa aí também acredito que não vai mudar muito. Skins novas não devem mudar muito. Só colocar um laser ali embaixo, né? Colocaram coisas a mais. E essa aí, como é que ficou? Vamos ver. Também é uma skin nova. Deram uma censurada ali. Ou não? Ah, não, não. Continua a mesma coisa praticamente também. Pequenos detalhes. Opa, essa eu quero ver. É nova essa skin? Essa eu esqueci qual é. Interessante, eu esqueci que skin é essa agora. Falei nos comentários qual é a skin. Caitlyn Velho Oeste, olha só. Pra ver se lembrou a Miss Fortune. Ficou muito parecendo a Miss Fortune um pouquinho. Ficou com o cabelo castanho. Xerife, né? Caitlyn Xerife, na verdade, o nome, né? E aqui a Caitlyn Exploradora, né? Ela tá junto com o Ezreal ali atrás, vocês viram? Ezreal ali atrás, olha só, vamos voltar pra dar uma olhada melhor. Ô, caralho, errei aqui. Aí, olha só.
Pra quem não sabe, a Caitlyn ela é uma exploradora, ela caçava, ela era uma caçadora de Istal ali, nas áreas de Istal. E ela é rica, né? E tanto no Arcane, a animação, as primeiras animações do Arcane, eu previ ali, eu vi a imagem da Caitlyn por conta da arma de caça, que tá o pai dela segurando a arma, uma espingarda de caça. Então a gente já previu isso no trailer do Arcane por conta da espingarda de caça. E essa espingarda. Flash skin é dessa época da Caitlyn, pelo jeito, né? Vamos ver se é essa, que pode ser outra. Não, é aquela mesmo. Essa aqui vai ser uma skin nova, deve ser do Arcane. Ela parece ser bem mais nova, ó, a cara dela aqui, bem mais nova, parece ser bem mais nova. Com certeza a skin do Arcane, ó, como tá bem mais nova o rosto dela. Bem mais jovem. Tá meio asiático, né? Tá mais asiática. E ali atrás da Jinx, né? São os primeiros aí. Deve ser do Arcane mesmo. Essa skin literalmente é do Arcane. E essa aqui é a skin do presente dela depois dela ter sofrido tudo que sofreu na vida pra virar a delegada, a Caitlyn. Ó, ficou. Nossa, essa calça tá muito foda. Muito steampunk. E vamos combinar, às vezes com roupa fica até mais sexy do que sem a roupa aqui, fica com muito mais detalhe. E é isso, o que que vocês acharam? Falei nos comentários, eu quero ver o comentário de vocês, a opinião de vocês. E eu gostei muito, gosto que a Riot faz essas pequenas mudanças, às vezes dá um ar diferente no jogo, um gosto diferente do jogo, principalmente em personagens que todo mundo gosta, como eu gosto também da Caitlyn. E o que você acha que podia ter mudado? Qual outros personagens deviam mudar? Como, por exemplo, Jax. Nossa, se o Jax recebesse uma mudancinha dessa, show de bola. Às vezes devem estar guardando para eventos grandes, assim, ou histórias que vão vir. Eles vão segurar isso agora para novos produtos, né? Como livros, filmes e séries, né? E você lança um filme com o Jax, por exemplo, pega e faz um rework, mini rework ali, e dá um rework nas skins e consegue vender mais, né? Então é tudo marketing e planejamento da empresa, da Riot, né? Enfim, espero que você tenha gostado do vídeo. Se você não tenha visto ainda, faz um dia, algumas horas aí. Enfim, que já apareceu isso. Obrigado por ter visto comigo. Obrigado por ter visto a minha opinião, pelo menos. E dia 6 aí vai lançar o Arcane. A gente vai falar sobre tudo aqui no canal. E é isso. Até o próximo vídeo. E é isso aí. Tô fazendo todos os dias, hein? Às 11 horas da manhã. Não perca, tá? Mês inteiro aqui já comprometi aí. Tá aí todos os vídeos. E hoje tem um vídeo a mais que é esse aqui, eu reagindo a Caitlyn. Muito obrigado, até mais. Falou!